Salve, salve, bem-vindos à Caverna do Zubat, a Zubat's Cave. Eu sou o Thiago. E tira as crianças da sala, limpa os restos de comida da mesa da cozinha, porque a gente vai colocar as cartas na mesa, literalmente. E hoje, o que eu vou trazer aqui para vocês? Eu vou trazer... Isso aqui é a coleção mais recente do bloco Espada e Escudo, Tempestade Prateada. É, essa coleção aqui, né, que em inglês ela é Silver Tempest, né? Então a gente tem aí o lançamento em japonês em 21 de outubro desse ano, em inglês, né, e para o resto do mundo, dia 11 de novembro. A coleção regular, né, ela tem 87 cartas em japonês e 94 em inglês. Contando com as trainer galleries e cartas extras, a gente tem 125 cartas em japonês, 245 em inglês, tá? Essa coleção, ela é baseada aí na coleção japonesa, né? Então traz algumas coisas de Incandescent Arcana, coisas de Lost Abyss que ficaram de fora, né, da nossa versão aí de Lost Origin, coisas de Dark Phantasm e algumas coisinhas que ficaram de fora da coleção VMAX Climax do japonês, tá? Além disso, como é comum, né, tem cartas lá no Japão que foram lançadas somente na versão holográfica e pro resto do mundo, né, a Pokémon Company Internacional pega algumas dessas cartas e traz versões Hollow, Reverse Hollow e comuns, né? Então por isso que normalmente as coleções ocidentais são muito maiores do que as cartas em japonês. E bora ver, eu tô ansioso, não tô no meu estúdio como um estúdio. Quem vê assim até pensa que eu sou youtuber, né? Ah, eu não tô no meu lugar comum, né? Então por isso que o meu setup aqui, eu tô sem minhas caixinhas de enfeite aqui das outras coleções. Mas vamos lá, vamos ver o que a gente consegue tirar. Essa caixa eu trouxe direto da Copag, tá? Eu não comprei por nenhum intermediário. E aí vamos ver, né, se vai vir uma God Box ou uma Body Box. Vamos romper aqui o lacre de segurança, tentar não destruir muito a caixa. Então vamos lá, 36 boosters, cada um com 6 cartas. E vamos ver se a gente tira as cartas mais hypadas dessa coleção. Primeiro booster aqui, ó, o Vulpix de Alola. Tá dando um overview aí na arte, bem bacana essa arte do Vulpix. E bora lá, 3, 2, 1, começou, seja o que Arceus quiser. Vamos lá, a gente começou aqui com Relicanth, Howlucha, Togedemaru, Morphico, versão com fome, full pistola, Kling Klang e uma energia Dark. Próximo booster. Aproveita, deixa aí nos comentários, fala qual é a sua carta predileta no seu set e se você já conseguiu tirá-la. Estamos aqui com Eligen, Fungus, Sandgast, Didini, Bryxen, bem bacana essa arte do Bryxen, e um Among Us Reverse Hollow. Próximo booster do Regilekelekeleke. Opa! Calma aí, sua hora vai chegar, Lugia. Sua hora vai chegar, aguenta aí. Ferrocid, Solozes, Zubat. Opa, no, a carta do canal aqui, vou até reservar.
Altar Primordial e um Juiz Full Art. Para finalizar aqui, uma energia de planta. Reservar aqui o juizinho. Próximo booster que tava pulando. Será que tem um lug aqui se sacudindo para sair? Quem sabe, hein? Drowsy, Spinarak, Shinshu, Sunflora, Arcanine, também bem bonita essa arte do Arcanine, um dos meus pokémons prediletos, e uma energia de trovão, uma energia elétrica. Próximo booster. Vamos lá. Emolga, Chimchu, aliás, Bunnery, Darkrook, Trabalhadora e um Clink Reverse Hollow. Próxima. Será que vai vir um lugarzinho aqui? Opa, quem sabe? Rotom, Drippy, Vulpix, Serena, vai jogar muito essa carta no competitivo, Crocodile e uma energia de luta. Próximo, bora. Noibat, Swablu, Swirlix, Hypno, Arken, outro que vai entrar bastante no meta aí, e um Misdreavus Reverse Hollow. Próximo booster, Fanfy, Indeedee, Marini, Claydol, Noivern e uma energia de fogo. Só tirar essa caixa aqui que ela tá atrapalhando um pouquinho. Pronto, fica assim, ó. Bonitinho aqui, só pro nome da coleção. Vai cair. Eita. Pronto. Agora sim. Vamos para a próxima. Beldum, Baltoy, Sunkern, Wailord, Ninetales, sensacional essa arte do Ninetales, e um Swablu Reverse Hollow. Até agora só uma ultra rara brilhou, hein? Só uma. Já estamos aí avançados no número de boosters. Vamos lá. Sandile, Fennekin, Murkrow, Donphan, Duosion e um Paspian. Trainer Gallery. Aqui o que eu comentei, né? Sobre a questão da numeração. A numeração é maior porque cartas como Trainer Gallery, elas têm uma numeração diferente de uma carta. Essa daqui também é Trainer Gallery. Vou pegar aqui de um exemplo do bate. Ó, a regular tem 195. E aí a gente tem essa numeração extra para Trainer Gallery. Mais um hit. Aqui tem espaço para mais, hein? Tem espaço para mais. Pode vir aí Lugia, Vulpix de Alola. Tem espaço para mais. Pode vir umas Rainbow também, não reclamo não. Vamos lá. Phoebus, Misdreavus, Snorunt, Dragonair, Frostless e uma energia psíquica. Próximo.
Venonat, Dewpider, Spinda, Torraquet, Amungus e Energia Metálica. Próximo booster: Krogunk, Pikachu. Esse daqui eu vou guardar na minha coleção de Pikachu, hein? Ponyta, fóssil não identificado, energia de proteção. Tá usando aqui o Protect, a magia Protect do Final Fantasy, bem parecida aqui a arte de proteção. E uma Tissarina Radiante. Ó, bem bacana. Não é a minha radiante predileta dessa coleção, mas é a nossa terceira ultra rara. Vamos lá. Deixa eu tirar aqui os pacotes que estão atrapalhando. Litten, Petilio, Haltz, Energia Regenerativa e mais uma ultra rara, o Non V. Bem bacana. E uma energia de água para finalizar. Vou colocar aqui na nossa contagem. Não tá tão ruim não. 4 ultra raras. Nem chegamos na metade do booster. Quem sabe não vem uma God Box aí, né, Copac? Togedemaru, Espur, Smeargle, Lopunny, Pedra Quádrupla e um Pikachu Reverse Holo. Também vai pra pasta de Pikachu isso aqui, hein? Tem uma partezinha lá da pasta só de Pikachu. Qualquer dia eu faço um vídeo mostrando a minha coleção pra vocês, se vocês quiserem. Deixa aí nos comentários, se você tiver curioso, eu mostro minha pasta. Dratini, bem bonitinho esse Dratini. Klink, Stunfisk, Garota Furizote, né? Garota de kimono. Braviary de Hisui e uma energia Dark. Lembrando que essa coleção aqui, né, a Silver Tempest, vai ser a última coleção regular, né, coleção principal do bloco Espada e Escudo, né? Depois disso a gente vai ter mais uma coleção, mas é uma coleção especial, né, que vai ser o Realeza Absoluta, né, o Crown Zenith. Mas ela vai ser que nem Pokémon GO, né, vai ser uma coleção adicional, uma coleção especial. Durant, Haltz, Flitling, Palossand, Metang e um Sandgast Reverse Holo. Último booster do lado direito da caixa, né? Chegamos na primeira metade da caixa. Vamos lá. Murkrow, Emolga, Meditit, Ferrothorn, Poncho Folhoso de Camuflagem e uma Frostlast Reverse Holo. Vou dar uma organizadinha aqui. Reservar aqui os pulls, né? As que eu vou manter. Deixar aqui expostas as ultra raras. E vamos para a segunda metade do booster pack. Growlithe, Misdreavus, Gwalmir, Sturgeon, Crobat. Vai aqui para a coleção também de morcego, evolução do Zubat, evolução do Crobat na realidade. Energia e nada. Crobat bem bacana, Hollow. Vou guardar também. Não sei se eu vou tentar completar Tempestade Prateada não, viu? Eu
meu foco agora está sendo completar a coleção ainda de Lost Origin, Celebrations e Pokémon GO, que são as que eu tô mais próximo e tem mais, menos de... vai cerca de 10 cartas cada uma para completar. Celebrations falta uma, que é o Charizard. Então, não sei se agora eu vou correr atrás de Tempestade Prateada, não. Bora! Hufflet, Vulpix, Drowsy, Aracanid e Vulpix de Alola, Viastro. Bacana, colocar aqui na nossa lista de pools. Descartar essa energia. Descartar não, né? Vou colocar ali no cantinho. Illigen, Relicanth, Howlucha, Geleia Emergencial e brilhou! Uma trabalhadora Full Art Rainbow. Dá um efeito dela aqui, do holo dela, bem bacana. E uma energia de luta. Já estamos em 6 outras raras na booster, uma média de 7,5 a 8, né? Dependendo da sorte. Mas sabe o que tá faltando, né? Tá faltando um Lug aí. Um Nau, quem sabe? Uma Full Art. Fungus, Sandgast, outro Zubat, Clang, Gardevoir e uma energia de fogo. Bora lá, mais um Buster. Beldum, Croakunk, Solozes, Lance, um dos meus personagens prediletos, um dos meus personagens da Elite dos 4 que eu gosto mais desde os primórdios dos jogos. Fletchinder e uma professora Alphazema. Reverse Hollow. Pô, podia ver um Lance Full Art e ia ficar felizão. Não precisa nem ver um Rainbow, vai, vou ser humilde. Mas que eu queria um Lance Full Art, eu queria, hein? Phoebus, Fennekin, Spinarak, Brandon, Altaria e um Smeargle Reverse Hollow. Fenfe, Fletchling, Chimeko, Lantern. Nossa, bem bonito esse Lantern. Milotic e uma energia psíquica. Rotom, Bunnery, Drippy, Venomoth, opa, spoiler, Wallace e um aroma cativante. Vamos lá, tem espaço para mais um pra rara, hein? Litten, Murkrow, Swablu, Kirlia, Virizion e uma energia metálica. Eita, será que acabaram as ultra raras da Booster Box? Já tô com saudade já. Eita, peraí que derrubou tudo aqui. Deixa eu só tirar esses cards de código daqui. Depois vou postar lá no shorts pra vocês, hein? Um pouquinho desses códigos aqui. Fiquem de olho para receber as notificações. Ativem os sininhos aí. Baltoy, Klink, Petlio, Meowstic, Treinador de Ginásio e um Rotom Reverse Hollow. Esfriado, hein? Bem esfriado. Só que a metade aqui não tá tão boa, não. Essa metade da Booster Box aqui tá meio falhada.
Marini, Indidi, Sunkern, Golbat, pronto, fechamos os três. Cobalion e uma energia de água. Nada mesmo. Reverse Hollowing nesse pack. Tá puxado, hein? Sandile, Srilix, Togedemaru, Siglyph e um Reuniclus Hollow comum, né? Finalizando com uma energia Dark. Spinda, outro Pikachu, Noibat, Bihien, Braxen e uma Candice Reverse Hollow. Boa pra deck de água aí. Vamos lá, tá acabando os Busters. Nada de Lugia, nada de Lance, nada de Dragonite. Ponyta, Venonat, Halt, Candice, Krokorok e um Bunnery Reverse Hollow. Quatro pacotes restantes, um de cada arte. Vamos ver se a gente fecha com chave de ouro. Vamos lá, né? Vim pelo menos 7, 8 Tarraras aí pra ter uma média bacana. Shinshu, Meditate, Dewpider, Glalie, Fione e uma energia de folha. Nada, resumidamente. Nada. Será que vai flopar essa caixa aqui? Smeargle, Espor, Dratini, Fóssil não identificado. Ah, um Arcanine de Hisui. Mais uma ultra rara. Vou colocar aqui. Energia. Dois últimos packs. Opa. Beldum, Stunfisk, Vulpix, Dracloak, Victini e uma energia de luta. Bora aqui, Last Pack Magic. Vamos ver o que, que vem aqui com o Vigilex. Não teve spoiler. Vamos lá. Snorunt, Fletchling, Ferrosseed, Metang, Anorith. Eita, mais uma Full Art, Trainer Gallery, Milotic, uma das mais bonitas dessa coleção. Bem bacana. E é isso aí, recapitulando aqui. Veio acima da média para uma booster box, né? A média é 7 ali. Vieram 8. A gente tem aqui Juiz, Passimian, Unal, Tsarina Radiante, Milotic, Arcanine de Hisui, Vulpix de Alola, Viastro e Worker Rainbow. Curtiu? Curtiu os pulsos? Será que foi God Box? É God Box, acho que sim. Ó. Veio duas galerias de treinador, um treinador Full Art, um Viastro e uma Rainbow. Né? E uma das radiantes da coleção. Na minha opinião, veio bem bacana. E você, o que, que você achou? Se inscreve aí, deixa os seus comentários. Vou deixar um card aqui para o unboxing da Mr. Box, do Paradigm Trigger, que
faz parte da coleção, né? Uma das cartas que, das quais uma da, das coleções das quais Tempestade Prateada derivou. Compartilhe, deixe seu like, mande nos seus grupos de Pokémon, manda no grupo da família, manda no grupo de política, manda no grupo da igreja e fala assim: Pokémon TCG me salvou, pra causar discórdia mesmo, pra galera brigar lá. Agradeço você estar vendo esse vídeo, ter me acompanhado e até a próxima!